Hoje vamos fazer aqui um experimento de química com gases super legal. Esse tubo de inox aqui, a gente vai aquecer, vocês vão ver já já, e vocês vão ver que experiência linda. Mas quer saber o que ocorreu? É só ir lá para o curso Pedro Nunes Química. Vou aquecer aqui, presta atenção. E depois vou tirar. O que foi que aconteceu? A gente explica depois. Quer aprender química? Química é assim. Experiência aqui. Pedro Nunes Química.